Olá, amigos! Voltamos com mais um vídeo para vocês aqui de Vagos, Aveiro, Portugal. E hoje... Vamos para a praia! E hoje nós vamos para a praia. São duas praias próximas aqui da vivenda, né? Em torno de 10 quilômetros. É bem rapidinho para chegar lá e nós vamos mostrar todo o trajeto. Bora lá então, para essa aventura de hoje. Olha aí, ó. Davi já está ajudando a trazer as coisas para o carro. Ó. Cadeirinha de praia, mais ali uma bolsa cheia de comilança, como diz o Davi, para a gente fazer um lanchinho na praia. Então vamos na praia mais próxima de casa, né, amor? É, vamos lá na praia do Areião. Para a direita. Essa praia do Areião a gente ficou sabendo que tem umas partezinhas que é boa para criança, né? Uhum. Então vamos lá conhecer. Tá dando uns dias quentes, né? Bem quente. O caminho é o mesmo que vai para as empresas, né? Parque Industrial. Isso. A praia é bem pertinho aqui, hoje tá muito quente. Até porque o Parque Industrial fica perto da praia, né? Fica. Então é o mesmo caminho aí. O pessoal sempre pergunta sobre o nosso muro, né, que é baixo, né? Mas pode ver aqui, ó, todos os muros aqui em Portugal são baixos. A maioria, né? A maioria. E muitas casas, né? E muro não tem? Não tem, né? Bem baixinho com umas flores, aqui é outra. Não se vê muro alto, na verdade, aqui. Não. Não se vê. Aí, ó. Nós estamos fazendo um telhado de aço. E a gente já pega para ir para a zona industrial, nós íamos em frente, né? A gente já pega aí para a Praia do Areião. Vê se achou uma piscininha lá para nós tomar banho, né, filho? Para molhar os pés, só. Quero ver se a água é muito gelada. Para molhar os pés, né, amor? Ó, já tem gente voltando, pelo que já. Eu vi. Deve estar frio lá já. Uh-huh. Essa praia aqui é uma praia mais assim, menos habitada, né, pequena? Praia do Areião. Menos movimentada, né? É, não tem prédio, só tem casas assim, mais distante uma da outra, mas a Praia da Vagueira aqui ao lado é bem... Bem mais movimentada. Bem movimentada. Bem pertinho, né? Olha que casa bonita aqui, ó. Casinha de praia. Já tô vendo areia lá. Ah, eu também já tô vendo areia, Zô. As dunas da areia lá. Esse aqui ao lado é tudo milho, ó. Plantação. Toda plantação de milho. Não sei por quê. Agora alguém me diz por que tem milho perto de uma praia. Plantação? Olha só. Cavalinho lá. Que lindo. Lindo, né? Mas vamos virar pra cá de novo pra nós ir pra praia. Areião. Nós só viemos uma vez nessa praia, né, pequena? No agora, inverno. No inverno, e à noite ainda. Tava frio, frio, que eu não quis nem descer do carro. Areião, mas lá tem bastante gente aí, ó. Ah, bem movimentado. É tipo aquelas praias lá de Floripa, isso aqui, né, pequena? Parece, né? Aquelas praias assim que, aham, que as pessoas vêm, né? Mais pra curtir mesmo o mar, a natureza. Vou achar um lugarzinho aqui. Chegamos na praia do Areião. Pequeno do Davi já estão subindo aí. Olha as dunas. Aqui tem uma casa de banho pública, chuveiro. Ali o estacionamento. Essa praia aqui é muito parecida com as praias de Floripa. É, em termos assim de natureza e mais deserto assim, né? As pessoas vêm mais para curtir. A praia, a natureza, tem essas dunas. Toda a praia tem essas passarelas, ó, para você caminhar. Ali, ó, Davi já tá fazendo festa ali.
Olha a areia como é que é aí. Tem algumas praias da Europa que não é areia, assim, é pedra, né? Cascalho, ó. Que não, é areia. Muita areia. Ih, a cadeirinha tá lá longe. Eita, rapaz. Eita, rapaz. Será que a água tá quente hoje, filho? Tá, rapaz. Quero molhar o pé pra ver se a água é gelada. Ó, quero ver se a água está muito gelada. Pensa na água gelada. Alguém colocou gelo na água e esqueceu de tirar. Precisava era só colocar água da praia na água. Na... Alguém meteu o gelo na água e esqueceu de tirar. É, aqui ela é mais agitada, pequena. Será onde que tem aquelas piscininhas? Sai pra lá, vamos pra lá? Caminhar? Como gosta da praia, né? E olha que a água tá gelada. Ai, pequena. Ai. Eu sei. O duro é entrar e sair dessa praia, né? Nós estávamos lá embaixo. Pra chegar de lá até aqui nessa rampa. Olha só no cansaço. Ai. Bebo água. Ah. Que sede. Que água, filho. Ai, vou pôr as minhas conchinhas aqui, ó. Olha as conchinhas que eu catei ali, ó. Tem muita conchinha linda ali, ó. Linda, lindas conchinhas. Tomando uma aguinha, né? Beba água, né, filho? Vamos, filho. Aí, ele também cansou, disse que já estava na quinta. Vamos lá, força. Força. Força, agora já saímos da areia. Olha as passarelas aí. Ah, mas ela tem mais, ó. Ela tem mais, ó. Ali, será que não tem um pocinho ali pro Davi? Pois é. A gente estava procurando se não tinha uma piscininha pro Davi. Que ali só tem, Ah, parece que é lá, ó. Só tem aquela mar mais bravo, né? Vamos ali ver. Talvez ele seja mais calmo, porque depois do quebra-mar. Ali tem o quebra-mar, talvez ali seja mais calmo, pequena. Pois é, olha ali, ó. E não pegue tanto vento. Tem criança, ó. Ali é melhor, ó. Sabia que tinha uma praia? Ah, ali é legal. Vamos lá. A gente sabia que tinha um lugarzinho, né? Ah, ali é melhor, agora ali, ó. Vamos lá, filho. É aqui? Eu acho que pega menos vento ali também. Ah, ali tem umas piscininhas pequenas. Ah, aqui, olha só, quase não tem ondas. E tem o quebra-mar ali. Que é legal pra criança ali, filho, ó. Vai lá, filho. Ó, pessoal, nós continuamos na Praia do Areião, mas agora do outro lado do quebra-mar.
É aqui que tem as piscininhas ali, ó, para criança, olha. Bem legal. Não tem ondas grandes, ó, bem calminho. E também não pega muito vento, aquele paredão lá ele corta. Olha que lindo, esse aqui dá um colar, olha. Estão catando as conchinhas? Esse aqui dá um colar, olha só que coisa mais linda. Não, filho. Mas aqui é muito legal aqui, né? É gostoso, nossa. Nós estávamos do outro lado ali do quebra-mar, ó. Vamos lá fazer mais um pocinho, filho? Vamos. Aqui dá para as crianças brincar. Vamos, pai. Vamos, pai. Pai já vai. Nós gostamos daqui porque, olha, é bem baixinho para as crianças, ó, uma faixa bem grande. Vamos vir muito aqui essa praia, porque nós gostamos, para o Davi, para as crianças. É muito bom, olha a faixa que tem ali, de água bem baixinha. E aí, provavelmente, bem no verão, quando aquece, essa água aqui deve ficar mais quente, porque ela é... Tem ali meio metro de água, ali uma faixa de uns 150 metros para dentro do mar, ó, e meio metro de água. Chega de praia por hoje, né? Olha, tô roxo! Ah, roxo, né, filho? E já curtimos uma prainha, Praia do Areião. No início nós achamos que era só aquela parte ali, né? Mas tem uma parte muito legal ali para criança ali. Muito boa. E para nós, quentinha, né? Quentinha, não é tão gelada não. A água, né? É igual a água de rio nossa do Brasil. Igual água de rio. A gente está acostumado com uma banho de rio. Para mim, gostei. E isso porque não tá muito... Não é o verão ainda mesmo, né? O verão começa dia 20 de junho. E a gente também vem um pouquinho mais tarde, né, amor? Sim. Pegar o sol muito forte também, né? E essa prainha fica a 11 quilômetros aqui de casa, dá 14 minutos, eu tava vendo ali, pequena. Ó, aqui tem uma lanchonete aqui, ó, restaurante, bem legal. Pai, você não viu o Fusca? Viu o Fusquinha ali, sim. Viu o Fusca. Mas essa vai ser a nossa prainha, porque é um lugar ótimo pra criança. Ótimo, ótimo pra gente vir ali. E perto de casa, né, pequena? Nós já chegamos em praias muito longe que não tinha um espaço assim, né? Não. Aqui ó, ao lado, olha que legal isso aqui, ó. Que lindinho, né? Muito bonito, olha que legal. Legal para trazer um caiaque pequeno, colocar aí para remar, ó. Se der, né? Sim. Legal. Fazer um caiaque. Eu acho incrível esses milharal aqui, ó, na praia, ó. Dos dois lados, tudo milho aí, ó. E o Davi já tá fazendo uma boquinha. Fazendo um lanche, né? Tudo milho, milho. Aqui do lado também milho. Olha o milharal aí. E as casas, interessante, né? Porque, né, que elas ficam bem longe do mar, né? Ó. Tem um espaço aqui de área de preservação que não pode construir. E aí, ó, as casas ficam bem longe. E começa a vilazinha, ó, da Praia do Areião. Vamos dar uma passeadinha aqui pela vila aqui da Praia do Areião. Meu, tá, já assim, é 18h42? Já. Meu, e o sol tá forte ainda, porque tá ardendo os braços aqui, ó. Vai escurecer só às 21, né? Uhum. As casinhas de praia aí. E de novo, né? Mesmo na praia, os muros, ó, tudo baixinho. Tem um muro alto. Terrenão aqui na praia. Bom, a gente não precisa ter casa aqui na praia, né, pequeno? Porque nós estamos muito pertinho, né? Aqui, ó, nós já estamos entrando na praia da Barra de Mira, ó. Barra de Mira. Uhum. Que é outra praia. Então é Vagueira, né? Praia do Areião e Mira. É Barra de Mira. Barra de Mira, mas não é Praia de Mira, né? É, vai começar a Praia de Mira. Ah. Cais do Areião. Olha.
Umas casinhas bem gostosas de praia, né? Olha essa casa. Olha aqui. Que lindinha. Essa tem que até ficar, não vai dar de ver. Olha essa casa. Casa do sol. Umas casas lindas. Aqui nós chegamos a uma outra praia. Pelo que eu vi ali no Google, é Barra de Mira. Mas vou confirmar ainda. Mas também é muito legal para crianças, esse lado aqui, ó. Tem esse quebra-mar, daí fica bem calminho ali. Mas é muito linda. E aqui é muito legal que tem uma lanchonete ali, um restaurante, né? Servem ali petiscos, bebidas. Bem em frente aqui, ó. Tem até umas cadeiras lá, ó. Pé na areia. E isso, tudo aqui próximo de casa. Aquele ponto ali deve ser muito bacana para criança ali, ó. Quando a maré está mais cheia, deve formar ali uma piscininha ali com água mais quente. Que é o que a gente procurava aqui em Portugal. Somente pelo Davi. Que legal, né, pequena? Pertinho da nossa casa. Vamos curtir muito o verão, né? É o primeiro verão que a gente está assim, realmente se planejando para curtir a praia, porque o primeiro ano foi mais trabalho do que curtição, né? Bastante trabalho, então a gente nem saía muito. Agora que a gente vai começar a sair. Hoje a gente tirou a tarde para conhecer essas praias, que são praias assim mais tranquilas, mais para contemplar a natureza. Não tem prédios, não tem muitas casas. São muito parecidos com algumas praias de Floripa, né? Que, tipo, a Praia da Joaquina, ela tem muita duna, muita areia. E aqui é a mesma coisa, tem muita areia, muitas dunas. É muito legal. Que parece que, em alguns lugares que a gente está aqui, parece que é lá. É, digamos-se, mais pela natureza, assim, pelas dunas, pela quantidade de areia que tem aqui. Numa próxima oportunidade, a gente vai levar vocês aí conhecer umas praias mais movimentadas. Chega por hoje, tá todo mundo cansado. Tá cansado, filho? Hoje... Eu tô suando. Tá suando? Tá suando? Vamos passar pelo aquele caminho bonito de novo? Bora pra casa, né? Olha que entrada bonita aqui na praia, olha. Não, e o canto do pássaro foi lindo. Ó, canal de Mira. Que é Barra de Mira. Um barquinho, dá pra andar com o barquinho aí nesse canal todo aí, né? Nesse tem jacaré aí, pai. Deve ter jacaré, pai. Será que tem peixe também? Deve ter. Em outro passeio nós vamos na praia da Barra, né? E... Não, na Vagueira. E vamos à praia de Mira também. A praia de Mira é pra cá. Nós esperamos que vocês tenham gostado dessas imagens de hoje. Fique com Deus. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo.